Uniswap hoje pump mais de 60%. E aí, galera do YouTube, canal Ações e Moedas, já trazendo mais informações para vocês então a respeito de outra criptomoeda que está fazendo também volatilidade no mercado. Já falei para vocês, desde o Bitcoin dos 26 mil dólares, se você não viu, aproveite, pegue nossa playlist para que você possa observar também toda a movimentação do mercado. Então, já vamos buscando esse vídeo focado para você. Vários amigos atentos à movimentação do mercado. Então, já vamos começando pelo Bitcoin. Temos aí 51.575 dólares, uma movimentação bem interessante. Você vê que também nas últimas 24 horas, mais 1,10%. Então é legal que a gente possa estar atento a tudo que está acontecendo no mercado financeiro. Depois de toda a volatilidade, essa corrida do Bitcoin, estamos aí observando ele lateralizado. Então várias outras criptomoedas que ficaram para trás estão mostrando também boas perspectivas médio e longo prazo. Claro, cada um tem que estudar o que é interessante, o risco retorno para a sua carteira. E o canal Ações e Moedas não recomenda a compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, mas sempre o bom conteúdo, a boa informação rápida, você já pode estar vendo aqui todos os dias com a gente. Então aproveite, já se inscreva no canal, clique principalmente no sino para receber rapidamente o próximo vídeo. E claro, também já deixe seu like motivando o canal. Aqui você já vê comigo então Uniswap. No momento aqui da gravação, temos aqui, passar para os amigos, 11 dólares e 18 centes. Buscou então 12 dólares e 85 centes, onde você observa comigo, fez uma movimentação saindo aqui, ó, da casa de 7 dólares, buscando 12 dólares e 85 centavos. Movimentação bem interessante. Você observa comigo aqui, ó, parte de volume. E agora também estamos de olho nesse candle. Até agora estamos só acompanhando, não fazemos nada aqui no canal, onde você pode estar vendo comigo também. O que é interessante, que ele fecha hoje às 21 horas. Então vamos aí aguardar o fechamento. Onde já temos aqui par de volume, no caso do dia do pump, bem expressivo. E também parte voltado aqui, essa parte corretiva, vem com volume interessante, mas ainda não reflete junto ao candle na parte da sua correção. E aqui já é legal de compartilhar com os amigos também. Você já vê comigo aqui, ó, estava testando o topinho anterior aqui, ó, querendo fazer a parte de seu rompimento. Você viu, observou o teste, fez parte corretiva e veio então uma informação bem legal aqui do mercado. Então já vamos aqui também já mostrando para vocês aqui na parte então dessas notícias. Você pode pegar também junto ao Google, bem simples, no buscador, colocando Uniswap. Você já tem aqui, ó, várias informações, no caso aqui de 23 horas, preço da Uniswap dispara 50% após apresentação de proposta. Então sim, outra aqui, ó, a criptomoeda dispara 67% em um dia. Então ainda vale a pena investir na Uniswap. E aqui embaixo que nos chama a atenção, Uniswap lança V2 na Arbitrum. Então temos aqui informação de 2 dias, já é uma correlação junto à parte aqui deste movimento que fez toda a euforia junto ao mercado. Então já coloque nos comentários se você está estudando a Uniswap, tem ela em sua carteira, qual a sua expectativa médio e longo prazo, ou não é de seu interesse a Uniswap também, qual outra que você está observando. Já comente também para que a gente possa estar vendo boas possibilidades de estudo, sempre médio e longo prazo. Observamos aí, saímos aparentemente desse inverno cripto com a movimentação do Bitcoin. Então muitas criptomoedas já vêm junto no mercado fazendo mais movimentação expressiva, alguns pumps interessantes. Temos também um vídeo anterior, se você ainda não viu, da Jasmine Coin, movimentação de 225%. Sim, estamos aqui observando, passando mais informações. Então já entre em nossa playlist para que você possa ter também mais esse conteúdo de boas informações. Então, amigos, um vídeo bem rápido, focado. Obrigado pela parceria de vocês. Até mais.